Ó, pessoal, o negócio é o seguinte, tô aqui no ferro velho de novo aqui, ó. Aí eu tô filmando o restante das coisas aqui, ó. Aqui tem uma engenhoca aqui, ó. Dá no jeito de moer uma cana aí pra beber uma garapa aí, ó. Olha, tá no jeito. Isso aqui é de inox, ó. Os roletes é de inox. Aí tá no jeito aqui. Essa aqui é só colocar no coisa aí, ó. E chegar o bambu aí e fazer a garapa, moer a garapa aí e beber, né? Ó, aqui tem uma carroceria da Williams aqui também, ó. Que dá certinho na Williams, ó. Ali tem outra carroceria ali da Hilux, ó. E essa daqui tá no jeito, acho que é da Hilux também. Só que foi adaptado numa Williams aí, ó. Esses pau aqui é pra colocar em cima do chassi aí pra poder acoplar aí, né? No chassi da Williams aí, ó. E é boa, reforçada. Tá boa a carroceria aí. O cara era pedreiro, vendeu a carroceria independente. Ele vai vender a caminhoneta separada também, a Williams. Parece que ele quer 10 mil na Williams, se não me engano. E pra cá tem uma serra de bancada de circular aqui também. Tem um motorzão coberto aqui na raia funcionária. Eu vou fazer um vídeo funcionando. Olha lá, tem mais umas coisas aqui, ó. Aí aqui, deixa eu mostrar. Aí aqui, ó, é o seguinte: deixa eu mostrar o diferencial aqui que tava coberto com essas latas aqui. Essas latas tava por cima dele aqui jogado aí, ó. É um diferencial aí, ó. Acho que é do caminhão 51 aí, como é que é? Seis parafusos aí, ó. Olha que agulha boa aqui, ó. As barras roscadas boas aqui, ó. Ó. Dá pra fazer barra roscada, né? Barra roscada. Eu falei errado, é. Barra de ferro boa aí, ó. De 3 oitavos e de 7 16, ó. Olha o diferencial aí, ó. Dá pra fazer um projeto isso aqui, ó. Ó, deixa eu mostrar de assim. Ele tem reduzido aí, ó, como é que é aqui, ó. Essa caixinha aqui eu que fiz pra ele, ó, pra poder reduzir aí, que era um motorzinho que tinha aqui, ó. Aí eu fiz essa flange aqui, adaptei essa caixinha. Daí você reduz aqui, ó. Ó. Reduzido e simples aí, ó. Não reduz na mão, né? Aí tem um guarda-pó aqui, ó. Pra não entrar a sujeira aí dentro do diferencial. Aí tá com óleo novinho esse diferencial. Dá pra fazer um projeto com ele também, ó. Do caminhão bem antigo mesmo, ó, do lado de cá, ó. Aí o cubo dele, tá faltando até um prisioneiro aqui, ó. Aqui desse lado aqui, ó, tá faltando um prisioneiro. Mas aí eu coloquei um pano aqui pra não entrar sujeira. Aí é a mesma roda do Chevrolet que dá nele, ó. É um mostrador aqui de, acho que é de Brasília, de Kombi, não sei. E aqui só tem uma bagaceira de umas garrafas velhas aí, ó. E ali tem uma churrasqueira velha. Deixa eu mostrar uma bicicleta antiga aqui, ó. Bicicleta de moleque aí. É o seguinte, ó, pra cá. Tem mais umas coisas aqui também, ó. Aí, ó. Tudo dá pra aproveitar, né? Esses materiais aí. Tem um ferro bom aí, ó. Essa chapa aqui é uma chapa de 2 milímetros grossa. Ó, pra cá também, ó. Viga 1, as viga 1 ali, ó. Um cavalete. E pra lá só tem bagaceira. Aqui dá pra aproveitar tudo esses materiais aí, ó. Aí, agora deixa eu mostrar do outro lado ali. Ó, do outro lado aqui, ó. Então a roda de carroça aqui, ó, tem mais uma bagaceira pra ali, ó. Aqui uma carretinha de moto já tá quase pronta. Uma boca tinturadora, outra cavadeira antiga aqui, ó. Não é tão antiga demais, né? Umas barras aí, ó, boa de fazer algum projeto aí também, ó. Tudo dá pra fazer projeto, né? Tem uma base aqui de um trator Valmet, parece, ó. Olha uns anel aqui de roda de fenemê. Olha as rodas de fenemê aqui, ó. Já deixou papai no diferencialzão do fenemê aí, porque essas rodas tá difícil de achar, né? O pessoal tá mandando tudo pra Gerdau aí, ó. Olha aí os espaçadores dela aqui, ó. Que aí é o seguinte, é só acoplar aí no diferencial e fazer um projeto. Aí dá pra até fazer um trator aí pra usar no sítio, né? Aí, ó, uns pneus de empilhadeira aqui, ó. Deixa eu mostrar pra cá agora aqui uns discos de tombador. Aí, ó. Umas molas aqui, ó. Aqui, ó. Mais bagaceira aqui, ó. Olha o motor aí, ó, daqueles de, acho que é de Kombi, de Brasília. Ficou aberto que acho que deve ter entrado água. Olha pra cá, olha o tanto de coisa que tem pra ali, ó. Bastante coisa mesmo, né? Olha os discos aqui, ó. Olha aí que é drobadiço aí, ó. Bastante coisa. Um negócio aqui que eu acho que é de uma beneficiadora de café. Não tenho certeza o que é. Aqui é uns tubulações aí de PVC, ó. Tem bastante cana aqui, ó. Essas canas aqui que a gente utiliza naquelas bombas de corda ali, ó. Deixa eu mostrar aqui a bomba de corda que tem aqui, ó. Ó, dá uma olhada aqui o tanto de coisa que tem aqui, ó. Engraçado que esse mancal dessa peça aqui parece que era seco, ó. Tá até travado, ó. Era seco. Você colocava óleo aqui, ó. Era seco mesmo. Não sei do que era isso, não. Aqui uma rosca aqui, ó. Uma helicoidal aí, ó. Pra poder, deve ser de alguma máquina de beneficiar café aí, ó. Ó o monte de tubo que tem aqui de trás, ó. Dá uma olhada aqui que é material, ó. Ó o monte de ferro, ó. Isso aqui não sei se é maciço, isso aqui eu não olhei ainda. Parece que é cana esse aqui, se eu não me engano. Deixa eu ver. Ah, é cana, não é maciço, não.
Esse aqui é cana. Esse aqui é cana também. Aí um mini tinturador ali, ó. E aqui é um pé de mamão, ó. Deixa eu mostrar pra cá. Ó, que rodona bruta aqui. Eu que virei ela aqui, tava cheia de folha. Olha a grossura do eixo. Acho que era de uma... Vamos ver aqui. Aí, ó. Acho que era um volante de um... De alguma bomba antiga aí, ó. Tá vendo aí do lado de cá, ó. E olha aqui, tem uma suspensão de opala aqui também, ó. Um monte de coisa que tem pra ali, ó. Eu vou mostrar só aqui pra fechar o vídeo, senão o vídeo vai ficar gigante. O vídeo já tá ficando grande. Aqui é uma bomba aí, massa aí, ó. E ó, mais aqui, ó. Uma catraca antiga de caminhão, ó. Daquelas que o pessoal usava pra... Dora aí, né? Ó. Fazer aqui, né? E a... Ó. Pra puxar aí com cabo de aço, é bom, né, da pinta dois mancal aí, ó. E dá uma olhada aqui, a ferragem aí, ó. Ó, esse aqui é maciço. Esse também, ó, muito material bom, ó. Pra quem gosta de fazer projeto aí, ó, chega lá ambos bases. Aí uma frente da Williams aí, um paralama aí do lado direito da Williams aí, ó. Da F75, ó, cada ferro bom aqui, ó. Dá uma olhada aí a grossura, ó. Ó, esse ali é maciço, ó. Esse aqui não. Esse aqui era um cilindro aí, não sei de quê. E aqui tá o outro cilindro dele. Dá uma olhada, aquele ferro ali, duas polegadas, aquele ali é maciço, ó. Pensa no material bruto. Muita coisa boa pra cá, ó. Um escape. Olha a bomba aqui, ó. Ela tá... Essa bomba tem que arrumar ela. Deixa eu mostrar do lado de cá. Pisei num formigão aqui. Formigão aqui, eles... Olha como é que é. Aqui é pra conectar no poço, ó. E aqui não que saía para ir pra caixa d'água, ó. Deixa eu virar aqui. Olha lá como é que é. Interessante, ó. Bombas más, ó. Itápolis. Aqui, ó. Fabricado em Itápolis, ó. Deixa eu abrir aqui para mostrar como é que é dentro. Olha como é que é. Essa aqui é diferente daquela outra que eu filmei, ó. Só que aqui é igual, ó. Essas cantoneiras aí de zinco é pra água não escorrer nos mancal aí, ó. O formigão tá me mordendo aqui. E aqui esses buraquinhos dá pra colocar o óleo, olha como é que é. Interessante, né? E olha o bancal dela aqui, é com a rolimão, o breque. Isso não tá nem funcionando, ó. Tá rodando aqui, ó. O breque dela deve estar sem rolimão. Que é pra, pra água não voltar pra dentro do poço. Aí o cano subia por aqui, né? Com água, aí caía naquele cano de baixo ali, ó. Que no caso aqui tá com suspiro de fogão, ó. Não sei porque que tá isso aqui. Deixa eu tirar pra cá. O que acontece? Aí a água caía lá dentro e escorria por esse cano aqui embaixo, ó. Escorria por esse cano aqui, ó. Ele saía por aqui e ia pra caixa d'água, né? Interessante, né? Tá meio travado aí, ó. Deixa eu tampar de volta aqui. Tá vista a bomba aí? Deixa eu mostrar do lado de cá. Ó a bomba aí, ó. Agora deixa eu mostrar lá um diferencial que tem ali do... Acho que é da Toyota ali pra vocês verem ali do outro lado do ferro velho. Olha aí do outro lado aqui, tô mostrando, ó. Dá uma olhada, bagaceira, tudo serve aí, ó. Pra fazer projeto, dá uma olhada aí, ó. Olha o mini tinturador do lado de cá, ó. Eu tava falando que ia mostrar aqui, né? Tem até uma morsa aqui, uma linha de trem aqui, ó. Uma roda de Williams ali, ó. Parece que tá boa. Essa roda aqui é de Williams, ó. Olha uma marchona aqui, ó. O seguinte é esse, tem muita coisa. Olha outra bomba antiga aqui de corda, ó. Essa tem a torre, tá vendo? Olha o tamanho. Só que tá incompleta, ó. Tá faltando aqui os mancal, né? Olha a saída d'água, o jeito que o cara fez. Deveria estar usando aí pra colocar numa caixa bem alta aí, né? Por isso que ficou assim, que colocaram isso aí. Isso aqui é o cano. Que a corda passa dentro aí. Deixa eu mostrar, ó, do outro lado aqui, um soldador. Soldador da Bambosia. Tá, parece que pocado esse soldador. Aí é, tem bastante coisa, muita coisa boa pra cá. Deixa eu mostrar aqui agora. Ó essa roda de Willis. Tá toda lascada, ó. Mas dá pra consertar esse aqui. Ah, dá pra consertar esse aqui, não é? Não é problema, não? Dá pra consertar, ué. Só fazer um grau nela e fica zerado, ó. Deixa eu mostrar do outro lado ali. Ó, do outro lado aqui um diferencialzinho do Opala aí, ó. Isso aqui nós ia fazer um trator um tempo atrás aí, ó. E abandonamos aí porque... Ia ficar meio... Muito... Não tinha um câmbio adequado. Nós arrumamos agora o câmbio. Agora dá pra fazer, ó. O diferencial tá bom. Ia ficar muito andador, aí eu soldei essas bases ali no diferencial e coloquei essas braçadeiras que já tá no jeito, meio semi-começado aí, ó. Os pneus até murchou. Aí nós temos que arrumar isso aí, pra bolar um projeto com isso aí, ó. Ele tá enterrando aqui, ó. E aqui tem umas relíquias aqui de baixo.
tem um carburador de Fusca aqui, ó. De Fusca não, de Montgomery, ó. Deixa eu mostrar ele aqui. Ah, o carburador de Montgomery, motor Montgomery, ó. Antigo, ó. Quem guarda o que não presta tem tudo que precisa, né? Já diz o ditado, e é verdade mesmo. E aqui é uma tampa de distribuição da Aerowheel aí, ó. De 6 cilindros. Seguinte, ó, uma porca boa que já tá pronta, ó. É, não dá pra ver legal aqui que tá meio... coisada, é isso aí, ó. O mandrilzão aqui, ó. De 58. É isso aí, deixa eu mostrar o outro lado ali. Ó o eixo aqui, antigo de carroça. Não sei de que tipo de carroça aqui. Aí tá bom, ó. Ó, o rolamento tá bom. O cara fez uma campanha, um guarda-pó aqui meio com parafuso aí, ó. E ó esse aqui também. Interessante, ó. Tá no jeito aí, ó. Parece que é até o mesmo sistema da Aerowheel aí, ó. Da... é 5 furos esse aí, ó. Interessante, aqui é um eixo de corcel. Tá faltando as campanas aqui, ó. O monte de braçadeira aqui, ó. Pra fazer projeto. Ó, dois canão aqui, ó. Que beleza. Pra fazer projeto. Deixa eu mostrar o outro lado ali agora de ferro velho. Aí umas braçadeironas boas aqui, ó. De põe em carroceria de caminhão, né? Esse aqui parece que é um filtro aí, ó. Não sei do que é. Um filtro, um negócio de... O Joá tá... O Joá não, o Melão Caetano tá tomando de conta. Deixa eu mostrar agora o outro lado ali. Aí aqui só tem umas engraxadeiras antigas aqui, ó. E uma máquina, umas bombas de veneno aqui, ó. Essa daqui não é tão antiga não, tá esgolepada, tá sem a caneca dela. E pra ali só tem melão e mata. Deixa eu mostrar o outro lado ali agora. Olha, mais uma bagaceira aqui, ó. Mas aqui é mais é... mais é porcaria, que não tem muita utilidade não. É de pão antigo aqui, ó. Mas dá pra utilizar aí, né? Sempre tem algum pedacinho de chapa, já serve. Um ferrinho de nada que a gente vai fazer um projeto aí, ó. Uma mola aqui, ó. Já dá pra utilizar num... em algum projeto. É um guidãozinho aí, não sei do que é, um brinquedo de criança aí, ó. Deixa eu mostrar o outro lado ali agora. Ó, do outro lado aqui, dá uma olhada aqui que é coisa boa aqui, ó. Isso aqui é de um tratorzinho antigo aí, ó. Dá uma olhada, olha que filtro antigo, dá uma olhada isso aqui. Parece num trem antigo, ó. Mais velho do que andar pra trás, hein. Olha ali uma engraxadeirinha, uma mini engraxadeira. Ó a serra pendurada aqui na tuinha. Pensando num negócio antigo, hein. Ó, e aqui... de trás aqui é uma plantadeira aqui, ó. Antiga aqui, os carrinhos da plantadeira. Dá uma olhada, cada chapa boa. Pra quem quer fazer projeto aí, ó. Tá numa... tá na mina de ouro aqui, né? E olha o que, que tem aqui pendurado na tulha aqui. Dá uma olhada. Um comandinho hidráulico, olha só. Olha só esse comandinho hidráulico aqui. É só montar no trator aí, já tá no jeito. Só que ele é simples, ó. Um comandinho hidráulico, só destravar, ó. Tá pendurado aqui, ó. Tem que destravar. Olha, tá aqui, ó. Deve ter entrado água, deve ter travado. Aí tem que destravar ele. Deve tá bom esse comandinho, ó. Eu vou ver, eu vou dar uma limpada nele depois e vou ver se tá funcionando, se presta ainda. Ó a mini engraxadeira aqui, ó. Agora, ó, aqui tem uns pistão aqui de motor, ó. É uns pistão de motor, parece que é de motor Perkins. Olha, aí tá bom, hein. Tem que tirar daqui esses pistão. Tem umas peças aqui também, ó. Parece que dá cabeça da Williams aqui da tração, ó. É, esse aqui é do cubo ali, né? É do cubo, é mesmo, né? Deixa eu colocar os pistão pra cá. Tem que destravar isso aqui, ó. Eu não tinha nem visto isso aqui. Tem que... é muita coisa, né? Que eu tinha marcado aqui, ó. Ah, não. Esse aqui é do... agora que eu lembrei. Esse aqui é do motor 608. Que eu tinha trocado um tempo. E aí tinha um que tá restaurado. Eu separei os três melhores aqui, ó. Porque esse pistão já é com o anel de cima já é com canaleta de aço, ó. Ele não é no alumínio aí, né? Deixa eu mostrar o outro lado ali. Ó, aqui tem mais uma bagaceira. É o seguinte, ó. Um câmbio Clark antigo aqui, ó. Esse é antigo. Esse é tudo seco, ó. Ó. Esse é antigo, hein. Ó, o piloto. É de um, ele é par do 1111 que tá aqui, ó. Tem até lugar de pôr a tomada de força aí. Dos dois lados, ó. Lugar aqui de pôr a tomada de força. E do lado de cá, ó. Aí você coloca do qualquer lado que você quiser aí, né. E pra cá tem mais uma bagaceira aqui, ó. Ó, deixa eu mostrar pra cá. Mais uma bagaceira aqui. É outro eixo antigo aqui, ó. Ó o motor 1111. Ele é um negócio daquelas bombas de veneno, ó. Tá desmontado já. Que eu utilizo pra fazer a furadeira caseira aí, ó. Tá com a lista boa aí, cada ferro bom. Ah, aí aqui. Muita coisa boa, né, aí, ó. Olha o tanto de bagaceira que tem pra ali, ó. E olha que eu não tô mostrando aqui nada quase, hein. Ó o motor 1111 aqui, ó. Tem que funcionar esse motor, faz tempo que não funciona ele. Deixa eu mostrar daqui, olha ele aí, ó.
mostrar rapidinho aqui, só pra não dizer que não mostrou aí, ó. Agora deixa eu mostrar o outro lado, olha a caixa seca dele aí como é que é, ó. Deixa eu mostrar o outro lado ali. Aí uma amostra de ferreira antiga, ó. Ela improvisou aqui pra poder usar ela aí, ó, pra tirar com o parafuso. Olha que rosca boa aqui pra fazer um sargento, ó. Pra achar a porca, que a rosca parece que é diferente, aí tem que fazer no torno, né? Seguinte, essa é uma alizinha, acho que é de corcel, uma. Umas rodas aqui, ó. Olha que escano bom aqui, ó. Pra fazer alguma coisa. Olha aqui uma chapona de ferro boa aqui embaixo, ó. De balança antiga. E aqui é o motor de Aero Williams aí, de 6 pás. Entortaram tudo as pás dele, ó. Uma roda de carroça, ó. E pra cá, agora tem... Deixa eu mostrar o outro lado aqui, ó. Cada ferro bom aqui, ó. Dá uma olhada. Cada ferro maciço aqui, ó. E aqui tem uma Kombi velha enterrada aqui, ó. Deixa eu mostrar agora do outro lado aqui o ferro velho. Ó, o negócio é o seguinte, ó. Aqui tem mais um monte de roda aqui, ó. Do outro lado, ó. Aí depois eu filmo o restante aqui, porque é muito grande aqui, senão vai ficar muito grande o vídeo aí, ó, falou. Depois nós filmamos mais bagaceira, tem até cadeira de roda aqui, ó, falou. Depois nós filmamos mais bagaceira.